Internacional 2 de Julho, em Salvador, logo após o desembarque. Estou na tomada de frente. Aqui, de frente ao aeroporto, existe um amplo estacionamento.
local es 10 con 40 minutos. Ladies and gentlemen, welcome to Managua. For your safety, please remain seated and do not open the overhead compartments until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelts have been turned off. For Captain Roberto Alfaro and his crew, it's been a pleasure having you on board with us and we hope to serve you again in the near future. Thank you for flying next and have a good day. De Managua para se agravar logo em Camuapá, um dia após a minha chegada. Esse é o povoado que estava nela. Essa é a casa dela. También vamos saludando a Mercedes Herrera, que se va a dar una amiga. Ahí les vamos a conocer con el tema musical de la
Olha o passarinho. Sinta à vontade. Então vai também? Filmando aqui a casa, pra conhecerem depois. Tô filmando aqui a casa pra o pessoal de casa ali. Fátima! Olha aí! A Chica é famosa, Fátima! E ela é vista em todo o Brasil. Ali em cima é o meu apartamento. Oi? Fala não. Como? Embora. Embora. Sim, sim. Essa é a famosa Santa Cicarela. Grande. Francia. Sorriso. Filmar coisas bonitas, vou então filmar motorista. A vista geral da cidade. Aliás, a única vez que eu fui contigo no carro, eu passei mal. O carro de socorro. Lembra que pegou o carro na chuvada, o não sabia onde era que passava a marcha. Foi? Foi, lembra não? Qual carro? Era um carro largo, um caravana, não lembro do carro. Mas... Eu nunca dirigi, né? Dirigiu sim, teve uma vez que você pegou. Dirigiu, mas não foi aquele Fiat que ela tinha, não. Era outro carro que ela tinha levado. Ó. Oh. Já pare porque você vai carregar meu menino. Ah, é? É. Vou levar aqui? É. Vai levar no colo com o colo. Centro do Camboapá. E aqui fica o centro do saúde. Onde o carro trabalha. Este carro é de propriedade dela, mas está à venda. Já está vendido para ajudar no pagamento da casa que ela está construindo. Essa é a imagem do centro de saúde. Maria, ela é diretora aqui. Thank you.
Dale unas gotitas de catación. Entonces le digo, no, me da miedo darle. ¡Dale!
con dos tres gotitas que le des. Y le doy tres gotitas, ¿sí? Y ya. ¿Tres gotas? Tres gotas de cataplan. Fíjense que era la cabecita, era como que la había bañado. Bañada en sudor, todita, helada, helada, todito el cuerpo. Y este. Y temblando, ¿sí? Temblorosa, un solo temblor. Bora, cara. Vai filmar. Esse é um carro velho. Naquela hora lá, vocês conversando, não tá entendendo quase nada. Só quando tu falava, eu entendi. Mas aquelas grutas lá, não entendi nada. É pancada. É? Pancada do carro. É. Seu papo. Ah, esse aqui tem muito. Ah. Pois é, estrada de pé. E agora vem um pior. Eu vou tirar até do olho, senão eu vou ficar com o olho roxo. ¿Farmacia Mondragón? El señor era dona de casa de Chico Mora.
Mamãe. Você está filmando? É. Ela não. Mamãe. O aleitamento materno, né? Hã? Lactância lá é aleitamento. É, aleitamento. Então. Até não deu sei lá, não. E todo mundo mira para cá. Na sua casa tem direito, né, para colocar o... O quê? Como você disse na televisão. Tem das duas maneiras, né? Tem o vídeo cassete, que é onde coloca a fita, e se quiser pode colocar direto. Uhum. E permite também... Permite também você filmar e na hora que está filmando está aparecendo na televisão. A fita está acabando. Thank you.
Sua filha não quer acabar, não, hein? Sua filha não quer acabar. Mostrou que tá no finzinho, mas... continua. Thank you.
José, Vladimir, senhor. Embaçada. Pronto, tá filmada. Primeira casa foi que você morou essa daí? Praça de frente à igreja matriz. E parque de diversão. Será que quebrou alguma coisa, hein? Falta Manágua. Aí você não vai ter. Aqui não tem não. Fita pra vender, não? Não. Manágua. Manágua sim. Ah, conto mais. Eu ainda tenho 6 lá em casa. Uma hora e meia cada um. 6 lá. Ó, lá na Indião Pessoa. Não. Lá não tem nenhum. Lá eu compraria mais. Entrando na igreja matriz. Via Sacra. Coração de Jesus. Ah.
História de zoo. Alcaide de morte. Eu morei ali também, viu? Aqui? É. Ela morou logo, aqui também? Logo que eu cheguei. Sim. Nessa época você dividia com colegas, né? Ou não? Também você me disse uma vez numa carta que morava com as amigas. Político não, aqui é tipo vereador? É, vereador. Ah, é? É. Mas eleito pelo povo ou nomeado? Eleito pelo povo. Ah, foi? Foi. Ah, só não. Porque ele é deputado. Sim. Então, não pode estar em migração, não disso. Porque ele teria problema. Sendo forasteiro, não pode se eleger aqui. É. E como é que conseguiu? Porque é... Opa! Você bateu aqui na cama. Porque o quê? Porque ninguém sabe de volta. Ele é mexicano? Ele sabe que ele é mexicano, mas pensa que ele tem nacionalidade. Ah, e era? Pensa que ele é naturalizado? É. Caramba, é? É. E agora ele está fazendo papel. Ele agora vai ser naturalizado? É. Pode dar problema. Ali moram os padrinhos da menina. Os padrinhos da menina moram aqui? É. Né? É uma escola.
Isso aqui, né? Escola de primeiro grau. É, escola número 1. Número 1 é primário, né? É. É número 1. Só primário. É número 1. É uma discoteca. Discoteca? É. Essa aqui. Chama Tauro. Tauro? É. Esse é o estádio. Ah, é, tem um estádio. Mas tem aqui bancada não? Tem. Tem? Será aí. Vai se arrumar o vidro. Hotel aqui, o hotel 5 estrelas. E aqui ainda é o campo, né? É, é o campo. Aí bora mostrar onde se fazem as festas aqui. Aquele ônibus ali vai pra Manágua, né? É. Aqui? Toda vez que é. Faz isso aqui, né? Aqui está a rua. Aí é... Aí é um comedor, e eu vou lhe mostrar um comedor. Comedor. A oitava série, é o melhorzinho restaurante daqui. Restaurante Atenas? É. Tá acabando já. Já? É. Você não tem, né? Eu tenho a outra lá, mas tem que trazer. A outra tá cheia. Não tô falando. Mas não acabou ainda não. Quando acabar, vai estar dando sinal que vai. Aí acabar. É um colégio, aí tem segundo grau. Ah, colégio. É. Aí é onde estuda o. Francisco de Assis. O Giovanni. Ah, é? Aí. Essa bateria acabou no giro. Você tem aqui um lugar dela aí. É, aí esse Giovanni é um colégio.
Limeira. Aonde? Esse? Sim. Isso aqui é igreja. É privado, novo. É o único colégio privado que tem. Particular. É. Quanto é mensalidade? É, deixa eu ver. É a casa do sandinista, do partido do sandinista. Casa de campanha, é o comitê, né? É isso. É. Do sandinista. Aí tá sandino, esse escuro, né? É. Esse escuro da sombra. É. Eu morei aí também. Aonde? Mas você já morou em todos os cantos, foi? Isso é o quê? Hã? Clínica dental? É. Você morou aí? É, mas... Na época não era. Não era. Você era um hotel? Não. É, a dona da casa é essa doutora Silvia Salazar. Ah, a dona da casa era a doutora Silvia Salazar. Ela trabalha no centro de saúde. Ah. Então, ela ofereceu a casa para eu morar. Já. Você trabalhou aqui também? Não, eu não. Só ele trabalhou. Só ele?
É só no quarto de dormir. Thank you.
Ele bateu na minha cabeça. Eu não estou olhando pra ele. Trabalhando? É. Em vida ao carro, né? Balançar e bate o seu corpo contra a minha cabeça. Como é que tem desculpa, hein, tá? Desculpa. É. Thank you.
Pastora Helen, na Bahia. Amém.
Você está falando agora? Não, eu estou com nem ouvido. Não estou filmando nada indiscreto. Você pode falar. A gente está só conversando. A outra semana? Sim. Ah, não. Não, claro. Eu não falo muito. Por quê? Não, desliga. Eu quero ter contato.
Deixa eu filmar mais um pouquinho. Não, desliga pra mim. Eu vou desligar. Já. Já? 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 Já. Então eu vou já desligar. Já. Já não, agora não. Então mais um pouquinho. Então leva o quinto de la botella. Escuta, aí vem, na outra semana, vem a filha do presidente da República. Vem. Já novo? Representantes da Unicef. Vem pessoal do ministério para colocar a placa. Sim. Entendeu? Vem colocar a placa aí no centro de saúde. Sim, não recebeu ainda essa placa? Não. A festa vai ser. Então eles vêm. Depois que eles fossem embora, a gente vai para lá, para a festa. Despejar. Essa placa. É. Vai colocar no centro. É. Já? Já. Opa, deixa eu filmar mais um pouquinho. Depois eu vou falar pra seus pais. Desliga! Thank you.
Fica no local mais escuro, não é mesmo? Não é peligroso ir assim? Ah. E quem isso foi? Ah, pois sim. Porque a caminheta anda na montanha. Sim. Não, e está feio o tempo. Sí, está bien. Gracias. Sí, de todos modos no iba a ir, por el tiempo está muy feo. Uy. Tren de Carelia. Agora sim. Quando você apertava, quando você atingia o fundo, não aparecia um pau. Aí não faz nada. Tem ré. Perdeu o dedo dela. É, chora. Tava rindo ela, né? Para 4 dias. É? Ontem. Tá rindo agora. Tá rindo. Tá rindo. Acho engraçado é esse negocinho aqui na boca dela. Thank you.
Minito. No se me salga. No quiero parar, por favor. Hay un 250 de plan. Sí, lo voy a llevar un poco.